Senhor é rei. O Senhor é meu pastor. E vou dizer mais, hein? São 4 horas e 15 minutos. Eu quero dizer o seguinte: o Senhor é rei, o Senhor é meu pastor, o Senhor sabe de tudo e o Senhor sabe da dor dessa minha gente, desse meu povo que está abandonado, jogado às traças, num momento mais difícil da nossa história, num momento em que nós estamos vendo milhares, mais de 250 mil pessoas que morreram por causa da Covid. Minha gente, pelo amor de Deus, nós temos que nos unir mesmo em solidariedade, em oração, ao mesmo tempo tomar todos os cuidados. A gente não pode ficar indiferente, a gente não pode achar que é assim mesmo. A gente não pode, sabe, relativizar isso. Nossa, é problema dele, daquele outro, daquele... O problema é nosso, pelo amor de Deus. Senhor, vem em socorro da nossa gente. Eu vou fazer um programa hoje rezando pelas vítimas e ao mesmo tempo por todos aqueles que estão doentes, por todos aqueles que já passaram pela Covid, por todos aqueles que estão precisando de um pouco de esperança. É isso que o nosso Brasil está precisando. São 4 horas e 16 minutos, você vem comigo e nós vamos fazer juntos um momento de oração, nós vamos fazer juntos um momento de encontro com a Palavra de Deus para nos fortalecer diante de tanta situação de abandono que nós estamos vivendo. Um povo jogado às traças, um povo deixado de lado. E olha, minha gente, é hoje o dia em que nós vamos nos unir e nós vamos rezar o terço da vitória nas batalhas. Porque a batalha é grande, mas ao mesmo tempo tenho certeza que a vitória é certa. Tá só começando? Escolhas da vida, vem comigo, vamos lá! Eu vou falar agora com a Aline, ela está me acompanhando agora. Aline, tudo bem com você, meu anjo? Tudo bem. Boa tarde. Aline, boa tarde. Boa tarde. De onde você está falando, Aline? Três Rios, Rio de Janeiro. Vamos nos colocar agora em oração, mas eu queria saber... E essa criança linda? Quem é essa criança, sua filha? Não, aí a foto que está aparecendo é da minha irmã com a minha afilhada. Ah, sua irmã com a afilhada. Que linda, meu Deus do céu. Que família linda. Me diz uma coisa, vocês estão precisando de oração? Estamos, muito. O que você mais está precisando? É assim, é para minha mãe, para o meu irmão que foi preso. Tá. E para mim, para Deus abrir a porta, porque eu tenho... um problema chamado neurofibromatose. E no meu caso, é só cirurgia. Sim. É uma inflamação, né? Não, é tipo elefantismo. Eu estou aparecendo atrás dela. Uma moça que está atrás dela com defeito no rosto. Entendi. Então, a minha produção, nesse momento, está dizendo assim que recebeu a foto. Então, vai procurar te colocar também na TV. Me diz uma coisa, tem mais alguma intenção, algum pedido além da sua saúde? Pela saúde da minha mãe, que é o principal, que é o nosso principal objetivo. Então, pera um pouco. A ligação não está muito clara. Então, é sua mãe que está precisando de oração, é isso? Nós duas. Ela e a mãe, as duas, as duas. Nós vamos rezar agora e nós vamos botar o Brasil inteiro rezando. São 4 horas e 22 minutos. Você vai se colocar em oração comigo. E nós vamos pedir pela sua recuperação, pela cura, pela sua cura e pela cura da sua mãe. Acreditando que Deus tudo pode. E nesse momento, eu peço, Senhor, realiza a tua obra. Faz com que esse coração, Senhor, seja restaurado, fortalecido. Enche esse coração de esperança, que a Aline, a partir de hoje, seja ainda mais forte. E eu peço que a mamãe da Aline também receba dos céus bênçãos e graças. Em Cristo somos mais que vencedores. Com Cristo, essa batalha eu hei de vencer. E agora nós vamos repetir 10 vezes. Com Jesus, a batalha é grande, eu vou dizer. E você com fé vai dizer, mas a vitória é certa. Então eu falo, com Jesus, a batalha é grande. E você completa dizendo, mas a vitória é certa. E é nessa fé que nós vamos botar o Brasil inteiro rezando. Diga comigo, com Jesus, a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande.
Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. E nós vamos fazer ainda duas invocações, desse mesmo jeitinho como a gente está rezando. Eu só vou pedir que você escolha um dos envelopes, porque eu tenho certeza que num desses envelopes tem uma mensagem para você. É o envelope 1, 2 ou 3? 3. 3. Continue rezando comigo. Com Jesus a batalha com é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. Com Jesus a batalha é grande. Com Jesus a batalha é grande. Mas a vitória é certa. Mas a vitória é certa. A palavra de Deus está dizendo assim para você, Aline. Aline, coloca no Senhor a tua esperança. Ele vai dar aquilo que o seu coração pede. Deixa ao Senhor o cuidado do teu futuro, do teu destino. Confia nele e ele vai agir. É o Salmo 36. Reza comigo. Diga comigo essa palavra. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. O Senhor me dará. O Senhor me dará. A cura que eu tanto preciso. A cura que eu tanto preciso. E a cura para minha mãe. E a cura para minha mãe. Senhor. Senhor. Eu confio. Eu confio. O Senhor agirá. O Senhor agirá. E o Senhor fará. E o Senhor fará. O melhor. O melhor. Na minha vida. Na minha vida. Glória a vós, Senhor Jesus. Glória a vós, Senhor Jesus. Vitorioso dentre os mortos. Vitorioso dentre os mortos. Nossa Senhora, Rainha das Vitórias. Nossa Senhora, Rainha das Vitórias. Rogai por nós. Rogai por nós. Amém. Pois minha força e vitória tem o nome, é Jesus. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar. Pois minha força e vitória é Jesus. Cantemos o nome de Jesus, que tem poder. A Aline vai sentir uma paz no coração como há muito tempo ela não sente. Eu te prometo isso no nome daquele que me traz aqui todos os dias. Você pode confiar. São 4 horas e 26 minutos. Vem comigo. Prestei um serviço para um conhecido da nossa família, mas ele me fez uma proposta indecente. Ele é casado e eu conheço a esposa dele. Será que devo contar a ela? Essa situação é bem delicada, hein? Eu acho que você deveria falar com ele e mostrar o quanto você ficou indignada, o quanto essa sua amiga está sendo desrespeitada, o quanto ela não merece passar por isso. E ó, dá um susto nele. Seja firme, seja objetiva. Agora deixe claro que você vai tomar uma atitude se essa situação se repetir. E se você, com o passar do tempo, perceber que é necessário dar um passo a mais, fale com a sua amiga, fale com a sua amiga. Acho que é importante você abrir o jogo, se você tiver todas as seguranças aí de não levantar um falso testemunho, de não foi uma coisa da sua cabeça. Se você estiver muito segura, abra os olhos dessa sua amiga. Agora, se você der um bom susto nele, a ponto de ele se emendar, melhor ainda, né? Vem cá. Tem gente me escrevendo, Dalcides, eu e minha esposa temos um pequeno comércio, porém, graças a Deus, temos muito trabalho. Nossa, nessa pandemia, você me dizer isso, graças a Deus mesmo. Eu pedi ao meu filho de 18 anos que me ajudasse na nossa mercearia.
Ah, porque mercearia está aberta, né? Nesse período também, né? Nos lugares que fecha tudo. Eu até me propus a pagar um salário. E ele disse que ia pensar. Um mês se passou e ele falou que já tinha arrumado um emprego e eu fiquei muito triste com a atitude dele. Por favor, me dê uma palavra. Ah, eu vou te dar uma palavra, meu bom amigo, meu bom irmão José. É o seguinte, filho, se alegre porque o seu filho quis dizer uma coisa para você. Pai, eu te respeito, o senhor é um homem assim, que deu certo na vida, tá tudo certo, mas eu quero fazer o meu caminho, eu quero seguir o meu caminho. Na verdade, ele arrumou um emprego e ele está, em outras palavras, procurando fazer o próprio voo. Então não é uma coisa ruim para você ficar triste, se sentir menos. Que bom que ele está dizendo para você, pai, não precisa se preocupar. Hoje eu estou conseguindo dar os meus primeiros passos. Olha, não fala dessa sua decepção para ele, porque dê a ele os parabéns. Incentive esse seu filho a continuar trabalhando. Pode ter certeza que isso é o melhor que você pode fazer a ele, tá bom? Fui claro, gente. Sabe por que eu estou falando isso? Às vezes a gente quer que os filhos fiquem assim, bem pertinho da gente. Às vezes a gente quer que os filhos estejam sob as nossas asas, né? Abaixo de nossas asas. Que bom quando eles seguem a própria vida, que eles vão atrás de um estágio. Eu vejo aqui na Rede Vida como me alegra quando chega um estagiário, uma estagiária, quando uma pessoa novinha, né? De repente já fala assim, ó, eu quero ser efetivada e é efetivada aqui na Rede Vida. Graças a Deus! Tem jovem que está aí com seus 25, 26, 28, 29, 30 anos, sentado em casa, jogando aquele joguinho lá o dia inteiro. Aí mãe e pai me telefonam aqui, Dalcides do céu, estou desesperado, desesperada. Você viu a situação? Graças a Deus o seu filho foi buscar trabalho, ele não fez nada de errado. Então para de se lamentar, para de ficar tristinho aí, ô José. Levanta essa cabeça, fica feliz, porque o seu filho vai ser um vencedor na vida. Pela atitude que ele está tomando, em outras palavras, ele está dizendo assim, ó, eu não quero ficar dependente de vocês não, eu vou fazer o meu próprio caminho. Graças a Deus, o seu filho está demonstrando que quer olhar para frente e enfrentar os desafios e obstáculos da vida. Vem comigo, tem um recado. Eu tenho um programa que começa à meia-noite aqui pela Rede Vida, se chama Conta Comigo. Tem o símbolo aí, o logo aí do Conta Comigo? Se tiver, tá na tela? Cadê? Tá. Aí aparecendo aí embaixo, ó. Conta Comigo, tá aqui, ó. Todos os dias a partir da meia-noite. Gente do céu, esses dias eu recebi a Meire Camia e o cantor Rafa Ramos. Foi tão bonito, mas tão bonito. Quer ver um trechinho desse programa? Quem sabe hoje você pode me acompanhar. Madrugada de quinta para sexta, eu vou trazer um padre maravilhoso. Vou trazer o padre Rodolfo Camarota, ele vai estar comigo. Quer ver como é o programa? Um trechinho do Conta Comigo, vai. Era um adolescente. Eu escolheria o quê? O mundo do tráfico ou ser de Deus? Que legal! Eu tava em cima do muro. Então, o meu desejo humano era o quê? Ter os meus desejos carnais. Sim. Ser, né? Enfim. Mas eu falei, não, eu vou escolher ser de Deus. E eu tinha uma promessa que com 15 anos, um traficante ia me dar arma, dinheiro, mulheres, carro. Uhum. E aí, quando eu tomei essa decisão com 15 anos, Deus usou da minha mãe para me dar um violão. Ah, e eu comecei a tocar. Que legal. Então eu comecei um pouco tarde. Então hoje eu estou aqui. Que maravilha. Nossa, Rafa, você viu? Me emocionou agora. Eu fico imaginando. Deus tem me dado uma graça, Dalcides, assim, muito interessante, porque há 18 anos eu tenho lutado para fazer minha música ser reconhecida. E agora, sábado passado, eu lancei uma música no YouTube. E realmente ela veio num momento assim, muito importante na minha vida. Passando por tribulações, lavando louça. Eu ouvi uma frase que a cantora Adriana Arides postou, que junho seria o mês que Deus colocaria as coisas no lugar. E eu ali chorando, lavando louça, compus uma canção. E essa canção se tornou real, tá nas plataformas digitais aí. Então, tipo, tá um... Você já lançou, então. Muito novo. Tá aí. Sim, esse testemunho dele, do Rafa, é muito importante para todo mundo até que tá assistindo, porque ele fez a escolha entre o egocentrismo, do tipo, eu vou viver pelos prazeres do meu corpo, com mulheres, com
coisas que o dinheiro... O dinheiro, exato. Ou eu posso fazer da minha vida, da minha existência, algo de melhor para todas as outras pessoas. Ele beneficia não só ele, mas todo mundo que usufrui da tua música. E a música, ela toca o nosso coração. Estava lendo nesses dias esse livro que é do padre Cido Pereira, Sem Dúvidas de Fé. E tem um trechinho aqui que fala assim, tomar decisões é realmente algo que nos deixa preocupados. Por quê? Porque de fato as decisões são nossas e nós somos os responsáveis por elas. Como saber se Deus está feliz com as minhas decisões? E ele diz assim, não é difícil. Se as nossas decisões forem tomadas, iluminadas pela fé, pelo amor, pela esperança, pelo desejo de acertar, com certeza agradamos a Deus e Ele estará feliz conosco. Agora, se não estamos contentes com as nossas decisões, se com elas machucamos alguém ou a nós mesmos, se elas em nada contribuíram para o nosso crescimento e para o nosso bem, Deus não pode estar contente com elas. Devemos sempre pedir a Deus que Ele nos dê discernimento para fazermos as escolhas certas e sabedoria para escolher bem. Você reza comigo, se você estiver precisando fazer alguma escolha, às vezes é a escolha de um trabalho, então vou continuar na minha cidade ou vou morar na cidade dos meus pais, volto para casa, continuo aqui. Vou continuar nesse casamento? Vou partir para uma outra situação? Espírito Santo, eu peço o dom da sabedoria para conhecer melhor o dom de Deus, o dom da compreensão, para discernir claramente os mistérios da fé, o dom do conselho, para que eu possa viver de acordo com as Tuas vontades, o dom do conhecimento, para que eu possa buscar conforto em Ti, sempre, o dom da fortaleza, para que nenhum medo ou preocupação me separe de Ti, o dom da piedade, para que eu possa sempre servir a Vossa Majestade com amor filial, o dom do temor, para temer o pecado que te ofende. Me ajuda, Espírito Santo. Me ajuda a tomar a decisão certa, a fazer a escolha certa, para que eu não me arrependa, mas para que eu viva segundo a Tua vontade. Eu creio. Me ajuda. Aquela oração quando eu era ainda menino, né? Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. São 4h43. Tem recado chegando em todas as partes do Brasil. Vamos ver aqui, ó. Eulália da Silva. Ai, que graça, meu Deus do céu. Que vontade que ela fosse minha vovó. Olha que linda. Aí ela disse assim, Dalcides, eu estou assistindo o seu programa agora. E peço oração pela minha avózinha, que não está muito bem de saúde. Ela tem artrose e os remédios dela já estão não estão mais fazendo efeito. O nome dela é Luzia Águida de Oliveira. Peço pela sua saúde. E Eulália,
a sua vozinha. É uma santinha mesmo, né? A gente percebe que é mulher de oração mesmo, né? Vamos rezar por ela. E nós vamos rezar agora. Tem mais recado chegando. A Nádia, oração para o meu marido, Antônio Carlos da Silva Rocha. Está internado e entubado com síndrome de... Como é que chama isso? É Barré, né? De Barré. Há 16 dias. Estamos sofrendo muito, porque vivemos a incerteza se ele vai voltar para o nosso convívio sem sequelas graves. Nádia, vamos colocar em oração. Tem recado também chegando aqui pelo meu WhatsApp. Eu quero colocar todas essas intenções e fazer a novena Maria Passa à Frente. Vamos dar uma olhadinha aqui. Estou vendo, chegando aqui, olha, a Luzinete Maria, ela está dizendo assim, Dalcides, Luzinete está com câncer e pede orações para voltar a falar. Vamos nos colocar em oração nesse momento? Eridan Lopes, de Ceilândia, perdi minha mãe, vai fazer 8 meses. Eu sofro com depressão e síndrome do pânico e transtorno bipolar. Reza por mim, Eridan. É agora que nós vamos rezar. Nós vamos pedir a Nossa Senhora esse presente para você. A Cleidiane, de Uberlândia. Dalcides, eu peço pela minha família e pela família de Thelma Urbano, que no dia 26 de fevereiro sepultou seu pai, José Pinto Filho. Ele faleceu de Covid. E hoje, às 13h30 da tarde, será o sepultamento da sua mãe, que também faleceu pela Covid. Nossa família... E eu comecei hoje o programa falando disso, né, gente? É muito sofrimento. A gente está passando um momento muito difícil, mas de muita dor. Maria das Graças Pereira está pedindo saúde também, libertação dos vícios, pela insônia, ansiedade, que tudo isso se acabe, Dalcides. E nós vamos também pedir bênção. Moro em Jundiaí, sou deficiente auditiva. Vim aqui pedir oração pelo meu pai, o seu Antônio, e pela cura do câncer do pâncreas. Nós vamos colocar em oração agora, nós vamos pedir a Nossa Senhora. Você vem comigo? A vela já está acesa e diante dessa imagem de Nossa Senhora, eu queria que você dissesse assim: Maria, passa à frente da minha saúde, da saúde daquelas pessoas que eu tanto amo. Passa à frente, abre uma oportunidade de emprego para alguém que, nesse momento, está mais precisando. Maria, passa à frente com o poder do Teu Filho Jesus. Vem trazendo paz aos corações, renova as forças, restaura, fortalece, ampara. Maria, passa à frente. Eu creio no poder dos céus. Eu creio no impossível que pode acontecer a partir do Teu Filho Jesus. Pede a Ele, Mãe, por aqueles que estão agora sofrendo com a Covid, aqueles que, levados aos céus, deixaram tanta saudade nessas famílias. Maria, passa à frente dessas famílias, passa à frente desses doentes, passa à frente, Mãe. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Amém. Mesmo quando estive longe e me esquecia de ti, eu corria para o mundo e só pensava em fugir de ti, mãezinha. São 4 horas e 52 minutos, nós estamos ao vivo, você vem comigo. Rede Vida, na cobertura da viagem apostólica do Papa Francisco ao Iraque. A partir desta sexta, boletins direto do Iraque, com cobertura de todos os compromissos oficiais de Sua Santidade. Sábado, às 7h45 da noite, Santa Missa na Catedral Caldeia de São José, em Bagdá. Domingo, meio-dia, ao vivo, Santa Missa no Estádio Franço Ariri, em Erbil. De sexta a segunda, cobertura em nossos telejornais da visita do Santo Padre ao Iraque.
Ó, o Papa Francisco vai agora, nesse fim de semana, né, iniciar essa viagem apostólica. Eu queria que você acompanhasse em oração, porque nesse tempo de pandemia, ele já é idoso, ele tem só um pulmão, né, que você sabe que o Papa Francisco teve que extrair um pulmão há muitos anos atrás, né? Então, ele, assim, além da idade já avançada, tem todos esses complicadores. Vamos pedir a proteção para ele, para todo o povo no Iraque, mas ele está determinado, ele disse que ele precisa ir levar a palavra de Deus, rezar pelos cristãos que estão lá. Então, eu queria também que você soubesse que às 19h45 no sábado e ao meio-dia no domingo, horário de Brasília, a Rede Vida vai trazer todos os boletins, todas as informações, duas missas do Papa no Iraque. Fica na paz, Deus te abençoe e vamos rezar pelo Papa Francisco. Vou continuar aqui em oração e você continua aí. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor.